Olá, danista! Sejam bem-vindos ao meu canal, sou o DM Ferreira e vamos aqui continuar nosso treinamento de cálculo, né? Faremos mais dois exercícios hoje, que é o 215 e 216. Eu sou o DM Ferreira e vamos aqui para o nosso tabuleiro virtual. Bora lá? Brancas em C1, ó, agora eu fui mais direto, eu acho que estamos indo direto ao ponto, hein? C3... C1, C3, né? B4, D2, E1, F4, G1, G3, H4 e H6. Legal. Pretas em A3, C5, C7, D6, D8, E7, F6, F8, G7 e H2. Legal, são bastante peças dessa vez, né? Então aqui nós temos 3, 6, 9, 10 brancas contra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pretas. 10 contra 10. Ele está nos pressionando aqui com H2 e a gente tem que ver o quê? Cotovelo. Olha o cotovelo. Para B4. Eu já acho que essa é a ideia. Cotovelo presente, a gente tem uma ideia presente. Mas a gente consegue atuar contra esse cotovelo? Não sei. Ainda não sei. Parece interessante uma ideia aqui. Vamos dar uma olhada. Então primeiro vamos lá eliminar. A gente tem... peças ativas, C1, C3, F4, para G5, E5 e H4. São 4 peças ativas, 5 movimentos. Esse lance é um lance de peça ativa, porém, após as pretas tomarem 3, as brancas tomam e ele tomar para o canto, a gente fica sem ideia de seguir a combinação. Porque aí a única ideia de combinação que temos aqui, nós temos duas ideias, né? Seria tirar F6, que é essa arquitetada, colocar uma dele aqui em G5 e H4 tomar. Outra ideia é tirar a D6 e B4 já tomar. B4 já está lá. Se a gente tirar a peça de B4 aqui, fica difícil. Então, essa ideia aqui de C1 não dá certo. F4 G5 não é uma ideia boa. Por quê? Porque é uma troca simples. E a combinação não é uma troca simples, é uma sequência lógica de lances, né? H4 também não presta, porque após ele tomar, a gente tem que tomar e não resta lance adversário. Então, não é combinação. Então, descartamos o G5 e C1. Então, nós temos agora dois movimentos possíveis. C3, visto que eu ainda não resolvi o problema, tá? Eu estou eliminando as ideias aqui para a gente poder lapidar a posição. A gente tem agora C3, D4 e F4, E5. C3, D4, após ele tomar duas e a gente tomar para trás, ele vai tomar com A3 e nós não temos mais sequência para a combinação. Porque ficou complicada a situação, então não é... não é esse lance de C3. Então só sobrou F4 e E5. Agora sabemos o lance que resta para saber se a posição tem uma combinação possível. E aí ele é obrigado a tomar duas, né? Parando em B2. Agora o que, que a gente vai fazer? A ideia é interessante. A ideia é uma combinação com uma ideia sugestiva para terminar em outra dama. Então a gente tem uma dama em B8, mas a gente também tem uma dama em H8. É uma ideia composta, vamos chamar assim. O que, que acontece aqui? A gente vai dar um F4 e E5, que nós descobrimos o primeiro lance. F6 toma. Lembra que a gente, numa ideia, a gente precisava tirar a F6 dali? Então tá, tiramos ela. Agora restou uma tomada.
pra preta aqui, que é de H2, ó. Mas a gente vai dar um lance primeiro. Então a gente vai jogar G1, F2. Aí H2 toma para F4. Faremos, então, a B2 voltar para D4. Então, D2, C3 e B2 volta para D4. E agora a gente tem a ideia da combinação, que é F2, E3. Tanto faz. E1 toma para... Vamos fazer assim, né? E1 toma para E5. Poderia ser por C3 ou por G3. Tanto faz. E aí, C5 toma para F4. E B4 toma em D8, dama. Só que veja bem, agora ficou uma obrigação. Ficou feio isso aqui, né? Mas vocês estão entendendo, acompanhando o raciocínio, eu acho. Tomamos em dama. Ele está em F4. A dama já está tomando. O que, que ele tem que fazer? Ele tem que sair para E3. E agora nós vamos entregar a dama em F4. Ele toma para G5 e H4 toma em dama. Em H8. Perceberam que nós vamos fazer duas damas nessa combinação. É uma combinação composta, vamos pensar assim. Vamos lá, F4, E5. Tomou duas. G1. Aí ele toma. Agora sim. Entregamos, B2 toma. D2, ou F2, E3. Tanto faz, né? Veja que nós tomamos duas por aqui. Ou tomamos duas por aqui e paramos no mesmo lugar. Ele toma com D6. E B4 toma em dama. Acabou a combinação? Não, porque tem que ver se ele corre. Aí nós vamos sacrificar a dama para fazer outra dama. Veja que nós fizemos duas damas. Legal isso daqui, né? E a dama aqui, já sabemos que vai segurar e vai dar ganho o jogo, né? Vamos fechar aqui. Vamos para o próximo. Esse eu gostei. Foi difícil, né? O 216 agora, brancas em A1, A3, B4. E1, E3, F2, F4, H4. Pretas em C5, D4, D6, D8, E5, E7, G7, H6. Legal? Vamos aqui dar uma olhada. São 3, 6, 8 contra 3, 6, 8 também. Já vemos um cotovelo, só que esse cotovelo está tampado. Tampado por quem? Porque B4 não chega em C5, C5 tem uma peça, e E5 também está protegido. Porém, E5 já está saindo, então vamos calcular. Vamos ver como que a gente faz funcionar esses lances, né? Aqui a gente tem duas sequências, só que só uma... Não, a gente tem várias sequências, né? Com a mesma ideia. Então vamos lá. Qual que é a nossa sequência aqui? Eu vou falar as sequências principais, né? Ó, a gente tem F4 e G5. Primeiro vamos identificar a posição. A gente tem... Só que todos os lances são ativos, lembra? Ele está montando, então todos os lances são ativos. Essa peça de E5 já está saindo, então vamos calcular com base nela. A gente tem um A1 B2, que é um tempo para ele tomar, e a gente trazer uma peça para D2, para a gente fazer essa tomada. Ele vai tomar a tal. A1 B2. A gente tem B4 A5 para fazer a mesma ideia. Ele toma e a gente entrega o H4 depois. E a gente tem H4 G5 direto. Qual que vocês acham que é melhor? Deixa no comentário se você já viu. Aqui, a gente tem que jogar H4 G5. Por quê? Na hora que ele toma para G3, F2 já toma para H4. Aí ele toma duas com H6. E1 dá um passeio até C7.
D8 toma e B4 toma até H6. Ele vai perder o jogo. Estamos com muito material a mais. E por que tem que ser esse lance? Porque esse lance a gente toma a peça de G3. Outros lances vão deixar uma peça de G3. E1 sai, o que, que G3 faz? Toma para dama. Então vamos lá. H4, G5. Ele toma. Nós tomamos com F2. Ele toma 2. Nós tomamos 3. Ele toma. E nós tomamos mais 3. Muitas peças de diferença. Nós podemos até entregar a peça de graça aqui para marcar o jogo. Por que, que tem que ser esse? Veja que se joga 1 e ele toma, nós vamos entregar lá. Ele toma 2. Na hora que a gente toma, ele vai tomar com essa para dama. E cria-se um problema. Entende? Nós já não conseguimos mais ganhar o jogo. Ele pode tomar com essa também e depois com essa, tanto faz. Porque a gente é obrigado a tomar pela maioria. E a posição vai ficar igual. Igual é feio, né? Igual, igual. Igual, né, gente? Então vamos voltar. E o mesmo acontece com B4 A5. Ele toma. O mesmo acontece. A gente entrega H4, ele toma 2. E a gente toma para lá. Ele não toma com essa agora. Se ele tomar, fica ruim, talvez, a posição, né? Que a gente toma para lá e depois está tomando B6. Ele vai tomar para a dama. Então cria-se um problema, né? Desnecessário. Então, provado por A mais B que essa troca invertida para tirar o G3 é a solução. Beleza, pessoal? Já ficou claro aqui, né? Aqui teria outras ideias também, quer ver? Aqui tem ideia desse tipo de golpe, né? Volta. Ah não, essa não adianta porque a peça está em B4, né? Não vai adiantar muita coisa. Ia criar outras situações aqui, mas não vai virar nada. Então pessoal, esse é o exercício de hoje. O lance de lá foi a troca alternada para a gente tirar essa peça de F6, né? Foram dois exercícios difíceis, eu gostei. Mostrei as diferenças entre tipos de combinação que essa peça ia atrapalhar, então o H4 G5 é a melhor opção aqui, né? E eu fico por aqui. Eu agradeço a quem está acompanhando, a quem está curtindo o canal, quem está compartilhando, quem está fortalecendo o nosso trabalho, tá? Muito obrigado a você que acompanha. Eu fico por aqui.